Vovó dos Macacos. Hoje, Peppa e sua família estão visitando um parque de aventuras. Bem-vindos à Selva dos Macacos. A Dona Coelha no comando. O que fazemos na Selva dos Macacos? Vocês sobem nas árvores como macacos. Eu espero que não tenhamos que subir muito alto. Papai Pig não gosta de altura. Não se preocupe, Papai Pig. Você estará usando um suporte. Então não tem como cair. Se por acaso perder o equilíbrio, o cabo vai segurar você. Parece divertido. Eu primeiro. Minha vez! E agora eu só preciso manter meu equilíbrio. Não sei com o que eu estava tão preocupado. Isso não é nem um pouco alto. Porque essa ainda é a parte do treino. O quê? O verdadeiro percurso é no alto da copa das árvores. Não se preocupe. Eu vou estar aqui embaixo dando conselhos. É bom saber. Siga o cabo. Ele levará aonde vocês devem ir. Os degraus levam até o topo das árvores. Esta é a Ponte Bamba. Danny Cão e seu papai estão atravessando ela. Olá, Danny! Oi, Peppa! Uau! Estamos tão alto aqui! Muito legal, não é? Desde que eu não olhe pra baixo, acho que eu vou ficar bem. Essa ponte é bem bamba! É por isso que ela se chama Ponte Bamba! Você está indo muito bem! Bimba Bamba! Bimba Bamba! Bimba Bamba! Acho que eu vou esperar aqui um pouquinho. Anda logo, Senhor Pig. Só podemos atravessar quando você atravessar. Por que demora? Tem uma fila atrás do Papai Pig. O que está acontecendo? Desculpe, pessoal. Está bem. Lá vai. Eu consegui. Atravessei a Ponte Bamba. Muito bem, papai. Essas são as argolas vai-vem. Não tem nada pra gente pesar. É só usar os braços pra passar de uma argola pra outra, como um macaco. Não sei se consigo. Vamos lá, mamãe. Você tem que ir primeiro, pra gente poder ir. Está bem. Lá vai. Meu Deus, isso é muito complicado. Muito difícil! Não consigo mais me segurar! Mamãe, Peppa e George estão pendurados no cabo. O que vamos fazer agora? Precisam de alguma coisa grande e pesada para empurrar para o outro lado. Já entendi onde quer chegar. Segurem-se! Aí vou eu! Bem, Papai Pig. É pra isso que serve a minha barriga. Essa é a gigantesca tirolesa. Que legal! Essa é a última parte. O Senhor Coelho vai ajudar vocês. Só decida se quer ir com a cabeça ou os pés na frente. Com certeza, pés na frente. Pés na frente, lá vai! Uhul! Peppa e George, cabeça ou pés na frente? Cabeça na frente! Cabeça na frente, lá vai! Uhul! E você, Papai Pig? Bem, com certeza eu não vou dizer cabeça na frente. E lá vai! Não! Deve ter havido um mal-entendido! Eu quero ir com os pés na frente! Você se divertiu? Preciso admitir, até que foi bem legal. Não, papai! Foi a coisa mais divertida, legal e maravilhosa do mundo inteirinho! Peppa adorou a Selva dos Macacos. Todo mundo adorou a Selva dos Macacos. Clube da Floresta. Hoje, Peppa e seus amigos vieram ao Clube da Floresta. O Senhor Wolf está no comando. Crianças, por favor, venham para o meio. Mamães e papais, por favor, afastem-se e observem. Então, crianças, eu sei tudo sobre viver na floresta. Eu nasci na floresta e fui criado por uma família de lobos. Hoje eu vou ensinar a vocês como cuidar de si mesmos aqui na floresta. Legal!
Imaginem que estão sozinhos, longe de casa, sem ninguém por perto. Desculpe, continue. Sem ninguém por perto, o que você faz se começar a chover? Fica molhado. Mas e se você não quiser ficar molhado? Vai pra casa? Mas não se esqueça, você está longe de casa. Eu tenho um guarda-chuva. Sim, está bem. Mas às vezes o único jeito de nos manter aquecidos e secos na floresta é um abrigo. É como uma casinha. Vai manter a chuva forte e vai manter você protegido do vento. Você faz um abrigo usando galhos e outras coisas encontradas na floresta. Legal! Quem quer tentar? Eu! Então podem ir. Achei alguns galhos. Essa folha pode ser a bandeira. Prontinho. Parabéns. Muito bem. Quem gostaria de testar o abrigo? Eu testo. Está quente e aconchegante aí dentro, Sr. Pig? Tá sim. Eu gostei da minha casinha de galhos. Ótimo. Então vamos ver se a sua casinha protege da chuva. A água passa direto pelo telhado. Estou ficando molhado. A casa protegeu da chuva? Não! Vamos ver se a casa protege do vento. Eu vou soprar e soprar e vou mandar a sua casa pro chão. A casa do Papai Pig já era. Oh, céus. As crianças bem que podiam ter usado tijolos. Uma casa de tijolos seria bom, Sr. Pig. Mas não podemos achar tijolos na floresta. Só galhos e folhas. Mas já tentamos com galhos e folhas. Nós vamos tentar de novo. Primeiro, catem galhos grandes, como esse aqui. Podem ir. Esse galho é bem grande. Esse é maior ainda. Esse é o maior galho do mundo. Muito bom. Vamos colocar o maior galho aqui. Coloquem seus galhos também. Agora precisamos de galhos pequenos para cobrir o telhado. Galhos pequenos. Galhos pequenininhos. Esses galhos aqui são bem pequititinhos. Usem os galhos pequenos, assim. Já tá pronto. Quase. Só precisamos de muitas e muitas folhas. Folhas! Muitas folhas! Um monte de folhas! Um super montão de folhas! Uau! É uma casa aconchegante! Com toda certeza. Papai Pig, por favor, pode entrar. Talvez outra pessoa deva ter o prazer de testar dessa vez. Eu! Vocês estão prontas, crianças? Estamos! Primeiro, a chuva. A chuva está entrando? Não! Agora, o vento. Eu vou soprar e soprar. E vou botar essa casa no chão. Vocês sentiram o vento? Não! A casinha é muito forte. Então, crianças... É assim que vocês constroem um abrigo na floresta. Viva! Oh, está chovendo. Todos os adultos estão ficando molhados. Mas Peppa e seus amigos estão quentinhos e secos na casinha deles. Isso é divertido! Peppa adora o Clube da Floresta. Todo mundo adora o Clube da Floresta. Famílias. Peppa e seus amigos estão na escolinha. Crianças, hoje nós vamos fazer desenhos das nossas famílias. Esta sou eu. Eu moro sozinha em uma casa muito alta. Às vezes, minhas duas irmãs vêm me visitar. E nós tocamos música. A Greta toca baixo. A Gretel toca bateria. E eu toco guitarra. Tocamos rock! Essa é a minha família. Agora é a vez de vocês. Essa sou eu, Suzy Ovelha. Eu moro com a minha mamãe. Ela gosta de me empurrar no balanço. Mais alto, mãe! Mais alto! E essa é minha família.
Eu sou o Mindy Rato. Aqui sou eu com a mamãe e o papai. Nós gostamos de brincar no parque. Pra você, Mindy. Pra você, papai. Todo mundo gosta de brincar no parque. Quem é o próximo? Ney. Mas que desenho lindo, Pedro. Essa é a mamãe e o papai e eu, Pedro Pônei. Eu uso óculos e o papai usa óculos. A mamãe usa lentes de contato. Maravilha! Agora são os gêmeos Panda. Pandora e Peggy estão fazendo um desenho juntas. O papai é um policial. A mamãe é uma bombeira. Às vezes, o papai leva a gente no seu carro de polícia. Papai, podemos tocar a sirene? Sim, por favor. Podemos tocar a sirene? Ora, meninas, vocês sabem que a sirene é só para emergências. Por favor. Está bem, então. Incrível! E Denicão? Meu papai é um capitão do mar. Ele vive aventuras em seu barco. Mas agora, o papai voltou pra casa. Pra mim e pra mamãe. E ele não vai voltar pro mar nunca, nunca, nunca mais. Mas que aventura maravilhosa! Quem é o próximo? Eu sou Penny, urso polar. Eu moro com a minha mamãe e minha outra mamãe. Uma mamãe é médica e uma mamãe cozinha macarrão. Eu adoro macarrão. Que lindo, Penny! E Fred Raposa? Meu pai tem uma van. Ela tem tudo que existe no mundo dentro dela. Em pacotes de 5. Ótimo! E Rebeca? Essa sou eu com a mamãe, o papai, o Richard, a Rose e o Robbie. Moramos em uma colina. Às vezes, a minha tia, Dona Coelha, nos visita. Ai, como é bom ter uma folga de todos os meus trabalhos. Serviço de resgate, por favor. Estou preso em uma montanha e eu preciso ser resgatado. Ah, pai, de novo não. Tá bem, eu tô indo pra aí. A Dona Coelha está sempre ocupada porque ela faz todos os trabalhos do mundo. Sim, e o que seria de nós sem a Dona Coelha? Quem é o próximo? Eu sou Peppa Pig. E essa é a mamãe, o papai e meu irmão mais novo, George. O George acha que seu dinossauro de brinquedo é assustador. Ele não é assustador, mas se eu não brincar, ele chora. Dá muito trabalho ter um irmão mais novo. Olá! Olá, mamães e papais. Venham e se vejam aqui em nosso mural. Oh, essa sou eu? Sim, mamãe. E essa é você, papai. Mas está exatamente igual a mim. Sim, que desenhos maravilhosos das famílias. Eu adoro famílias. Peppa adora famílias. Todo mundo adora famílias. Escalando montanhas. Hoje, Peppa e seus amigos estão indo ao centro de escalada. O vovô Coelho está no comando. Olá, crianças. Hoje, nós vamos escalar montanhas. É muito difícil? Sim, mas é divertido também. Eu já escalei um montão de montanhas. E já ficou preso, vovô? Já! Uma vez eu estava escalando uma montanha e não conseguia subir nem descer. E o que fez? Eu chamei o resgate da montanha. Então eles vieram e me salvaram usando um helicóptero. Não acredito! De novo, não! Desculpe! Salvo por um helicóptero! Muito legal! Sim! Mas isso não vai acontecer hoje. Nós não temos montanhas. Nós temos paredes de escalada. Chamamos essa aqui de Monte Snowdon. Ela parece uma montanha de verdade. Tirando o fato dela ser pequena e toda feita de plástico. Ah. E vocês têm que usar capacetes de segurança. O que são todas essas coisas coloridas? Você usa isso para apoiar as mãos e os pés. Desse jeito. Uau! Agora, quem quer tentar? Eu, por favor. É assim? Muito bem, Pedro.
Pecinhas de que cor eu devo usar? A cor que você quiser. Tá bom, eu vou usar as amarelas. Suzy Ovelha está escalando usando as pecinhas amarelas. Peppa está usando as pecinhas azuis. Ai, isso é muito legal! George, você também quer ir? George escalou até o topo. Muito bem, George! Meu irmãozinho George é o melhor na escalada. Essa foi a nossa parede de escalada pequena. Agora vamos à grandona. Eu apresento a vocês o Monte Everest. O Monte Everest é muito alto. Sim, e é por isso que ninguém sobe o Monte Everest sem uma corda de segurança. Se eu quiser parar, eu simplesmente desço com cuidado usando a corda. Agora quem quer ser o primeiro? Você tem certeza, George? Lembre-se, você pode descer a qualquer momento com a corda. George está escalando o Monte Everest. Uau! Nossa, puxa vida! É bem mais alto. George chegou ao topo. Excelente escalada! Ah, puxa, o George está um pouco assustado. Espera aí, George, a mamãe está indo. Pare! Não pode escalar sem usar uma corda. Isso é contra as regras. Não vai dar tempo. Preciso salvar o George. Mamãe chegou. Está melhor agora, George. George não está mais assustado. Bem! Muito bem, George! Muito bem, George! Pessoal, espera aí, eu! Como é que eu vou descer daqui? Para você, nós vamos ter que chamar o resgate da montanha. Alô? Resgate da montanha, por favor. Ah, papai. Não diga que está preso na montanha outra vez. Eu não. É a mamãe Pig. Ela está presa no Monte Everest. O quê? No verdadeiro Monte Everest? Não, no Everest de plástico. Eu já tô indo pra aí. Aguenta firme, mamãe Pig. Mamãe Pig foi resgatada. Mamãe, foi divertido ser resgatada? Foi um pouco, sim. É, eu acho. Mamãe Pig adora escalar montanhas. Todo mundo adora escalar montanhas. Pula-pula. Peppa e seus amigos vieram ao parque de pula-pulas. Eu nunca pulei nesse tipo de pula-pula. Eu já pulei muito. É a melhor coisa do mundo. Bem-vindos ao parque de pula-pulas. A Dona Coelha está no comando. Quando vocês pularem, precisam pular em segurança. Sim, sim, Dona Coelha! Primeiro, tirem os seus sapatinhos. Só pode uma pessoa em cada pula-pula por vez. Sempre pulem bem no meio. E sem fazer gracinhas. É só pular. Parece divertido. É, muito divertido. Talvez até eu vá também. Divirtam-se no pula-pula, crianças. Isso é muito legal. Sim, mas esses mini pula-pulas são para crianças muito pequenas. Esses são os pula-pulas para as crianças grandes, como nós. Agora podemos dar pulos bem altos. Peppa e Rebeca estão pulando bem alto. Acho que eu vou também. Olha ali, Peppa! Seu pai está no pula-pula! Tem certeza de que é uma boa ideia, Papai Pig? Eu sei o que eu estou fazendo. Eu também quero ir!
E eu também! Uhul! Uhul! Os adultos estão pulando nos pula-pulas. Pula, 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 pula bem alto, lá vou eu. Pula, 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 pulando até o céu. Mamãe Pig está pulando muito alto. Bem alto, lá vou eu. Não tão alto, Mamãe Pig. Pulando até o céu. Mamãe Pig foi parar no topo de uma árvore. Oh, como é que eu vou descer daqui? Não se preocupe, Mamãe Pig. Nós vamos te salvar. Vamos chamar o serviço de resgate da Dona Coelha. Alô, parque de pula-pulas? O telefone de emergência. Alô, serviço de resgate? A Mamãe Pig está presa numa árvore. Socorro! Já estou indo pra aí. Dona Coelha ao resgate. Puxa vida, isso é constrangedor. Sim, é o tipo de coisa que normalmente acontece comigo. Não se preocupe, Mamãe Pig. Eu vou tirar você daí já já. Obrigada, Dona Coelha. Não posso pousar na árvore. Ai, já sei. Acabei de ter uma ótima ideia. Oh, aonde ela está indo? Olha! Ela está pulando de volta para o céu. Aí vou eu! Uou! Isso é inacreditável! Ei, esse é um dos meus resgates mais incríveis. O que acontece agora? Sabe-se lá. Foi um golpe de sorte. Esqueci que o helicóptero estava aqui. Obrigada por me resgatar, Dona Coelha. Eu só fiz o meu trabalho. Da próxima vez, vê se não pula tão alto. Sim, mamãe. Quando a senhora for pular aqui, mamãe, precisa pular com bastante segurança. Obrigada, Peppa. Vou lembrar disso no futuro. Peppa adora pula-pula. Todo mundo adora pula-pula. Andando de skate. Hoje, Peppa, George, mamãe e papai Pig estão no parque. Peppa está de patinete. George está de triciclo. Mamãe Pig está de bicicleta. E o papai Pig está com seu skate. Pouquinho no seu skate? Andar de skate é algo muito difícil, até mesmo para um adulto como eu. Sim, você não tem nada para se segurar. Cuidado. Por favor, posso andar um pouco? Bom, talvez o papai possa te ensinar. Sim, acho que você já tem idade para aprender. Oba! É melhor você começar devagar, desse jeito. O papai Pig é bom em andar de skate. Bem, agora é a sua vez, Peppa. Coloque um pé sobre o skate e empurre com o outro pé. Muito bem, Peppa! E agora tente com os dois pés no skate. Olha pra mim! Muito bem! Eu sei andar de skate! Estes são Belinda Urso e Simon Esquilo. Eles são crianças grandes. Oi, Peppa! E aí? Skate aí é seu, Peppa? Não, é do meu pai. Você sabe andar nele? Sei. Foi o meu pai que me ensinou. Ele é o melhor skatista do mundo inteiro. Bom, eu acho que posso dizer que sou um especialista nisso. Sério? Então, o que acha de andar nessas rampas? Legal! Incrível! Simon e Belinda são muito bons em andar de skate. Peppa, você não quer tentar? Sim, mas não sei andar como vocês. É porque somos mais velhos do que você. É, nós somos quase adultos. Eu tenho quase 10. Uau! Talvez vocês crescidinhos possam dar uma aula pra Peppa. Sim, por favor. Está bem, vamos ensinar você. Desde que seja tudo devagar e seguro. É claro, vai ser tudo muito legal.
Vamos descer essa pequena rampa. Estou aqui para te segurar, Peppa. Está bem, papai. Eu estou aqui para te segurar também. George está ajudando também. Agora, Peppa, coloque os dois pés no skate. Sim, eu já fiz isso antes. E vamos te dar um empurrãozinho. Parece alto. Eu vou te levar mais para baixo. Tá pronta? Ainda tá muito alto. Então, que tal aqui? Ah, tá bom. Eu consegui! Eu consegui! Muito bem, Peppa. Sim, você foi brilhante. Eu vou fazer isso de novo. Vejam isso. Você está bem? Sim, eu acho que sim. Ela está bem. Quando a gente aprende a andar de skate, a gente sempre cai. Sim, e por isso que o capacete é show. Uau! Isso foi bom demais! Você consegue fazer isso, papai? Eu acho até que conseguiria se eu quisesse fazer. Por favor, mostre, Sr. Pig. Está bem. Oh, Papai Pig, tem certeza de que isso é uma boa ideia? Não se preocupe. Eu sei o que eu estou fazendo. Está bem, mas já andou em alguma rampa antes, por acaso? Não exatamente. Uau! Ele foi na rampa mais alta. Eu não tinha percebido o quanto isso era alto. Talvez eu devesse... Uau! Olha só pra ele! Pela madrugada. Isso foi muito show! Foi inacreditável! Meu papai é o melhor skatista que existe. Porque ele já é grandinho. Obrigado, Peppa. Papai Pig adora andar de skate. Todo mundo adora andar de skate. O trator. Peppa e George estão indo visitar a fazenda da senhora Texugo. Peppa, George, vocês adivinham o que vão ver na fazenda hoje? Dinossauro. Não, George, não vai ter dinossauro lá, mas com certeza vai ter um trator. O que é um trator? É um tipo de carro com rodas grandes que pode andar pela lama. Eu amo tratores. É um engarrafamento. Vamos lá! Andando, pessoal! Buzinar não vai fazer os carros andarem mais rápido, Papai Pig. A gente só precisa ter paciência. Ah, o que está bloqueando a estrada? A senhora Texugo está dirigindo seu trator. Obrigada pela paciência. Olá, senhora Texugo. Estávamos justamente falando de tratores. A Peppa e o George vieram conhecer a sua fazenda. Oh, que bom. Sintam-me. Aqui é a fazenda. Tênicão, Pedro Pony e Suzy Ovelha estão visitando também. A gente volta mais tarde. Divirtam-se, crianças. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Olá, meus amorezinhos. Olá, senhora Texugo. Antes de mostrar a fazenda, eu quero que todos vocês lavem as mãos. Muito bem. Agora vamos dar uma olhadinha no meu trator. Ele não é uma beleza? Sim, ele é muito bonito. Ele tem rodas enormes e um motor bem forte para puxar as coisas. O trator vai puxar um carrinho. Podem subir. Vamos dar um belo passeio de trator. Aqui vemos um campo de grama alta. O campo está pronto para ser cortado. Esperem aqui e fiquem olhando. Um cortador na frente e uma enfardadeira atrás. Agora o trator faz todo o trabalho. O trator está cortando e fazendo os fardos. Legal! Prontinho! Tudo graças ao meu trator. O carrinho é enganchado no trator de novo. Continuando o passeio. Tem muita lama aqui. Vamos ficar
ficar presos? Não. Os tratores são ótimos em atravessar a lama. E agora nós vamos seguir andando pela estrada. Obrigada pela paciência. Mamãe e Papai Pig estão vindo buscar Peppa e George. Ah, não. Estamos presos de novo em um engarrafamento. Como você disse, Mamãe Pig, só precisamos ter paciência. Ou então nós podemos pegar um atalho. Tem certeza de que é uma boa ideia? Eu sei o que eu estou fazendo. Mamãe Pig está pegando um atalho. Nada de engarrafamento agora. Isso foi brilhante! Oh, acho que estamos atolados. Olha! É o nosso carro! Precisam de ajuda? Não, obrigada. Estamos bem. Talvez a gente esteja um pouquinho atolado. Tô achando que vamos precisar de uma ajudinha. É claro. Segurem firme. Obrigada por nos resgatar, senhora Texugo. Não me agradeça. Agradeça ao meu trator. Ah, sim. Obrigada, trator. Tratores são demais. Peppa adora tratores. Todo mundo adora tratores. A festa do fundo do mar. Está um lindo dia de sol. Peppa está alimentando Dourada, a peixinha. Mamãe, quantos anos a Dourada tem? Bom, eu acho que ela deve ter quase um ano de idade. Quando é o aniversário dela? Podemos dizer que o aniversário dela é amanhã. A Dourada pode ter uma festa? Oh, talvez ela possa ter uma pequena festa. Papai, papai, a Dourada vai ter uma festa de aniversário. Uma festa para um peixe? É divertido. Imagino que vai ser uma festa do fundo do mar, com estrelas do mar, tesouros e sereias, tudo em um incrível mundo submarino. Ah, sim? Vai ser a melhor festa de todas! Papai Pig, o que você fez? É uma brincadeira, não é? Nós não vamos dar uma festa. Agora sim, eu acho que vamos. E é amanhã. Eu entendi. Tudo bem. Fica calma, não entra em pânico. Vamos buscar uma ajudinha. Festa do fundo do mar. Vamos lá. Festas do fundo do mar diretamente na sua casa com a Dona Coelha. Maravilha! Clique aqui e eu vou direto até você. Oi. Uau, foi bem rápido. Quantos dias eu tenho para preparar essa festa? Um dia, é amanhã. Sem problema. Podem ir dormir que eu resolvo isso. Obrigada, Dona Coelha. Boa noite. Então, vamos ao trabalho. É o aniversário da Dourada. A Dona Coelha fez um incrível fundo do mar, com conchas, algas marinhas e grandes ondas nas paredes. Legal! Você fez tudo isso em uma noite? É inacreditável! Feliz aniversário, Dourada! Oh, quem será que é? Ué, vocês disseram que era uma festa. Então eu convidei todo mundo. Feliz aniversário, Dourada! Olá, Penny! Oi, Peppa! Esta é a Penny Urso Polar. Eu nunca fui a uma festa do fundo do mar. Tchau, Penny. Divirtam-se. Eu também fiz fantasias para todos os convidados. Você pode ser uma sereia, Peppa. Obrigada! E uma fantasia de caranguejo pro George. Belisca, belisca! Eu sou a Suzy Polvo. Eu sou um tubarão. Mas eu não sou um tubarão assustador. Eu só gosto de queijo. A Penny Urso Polar é um pinguim. Delicão é um pirata. Rebeca Coelho é... Eu sou um peixe empanado, porque eu adoro peixe empanado. Eu sou o capitão do mar. E o Edmund é uma água-viva. Eu não tô convencido de que essa fantasia representa bem uma água-viva. Mas eu não vou estragar a diversão. Vocês todos estão muito lindos. Estão todos prontos para a caça ao tesouro pirata? Sim, Dona Coelha!
A primeira pista é: eu nado no mar e não fico na areia. Eu sou o maior peixe do mar. Sou uma... Tubarão! Quase isso. Eu não fico na areia. Eu sou uma... Baleia! Exatamente! Aqui, a baleia! O maior peixe do mar é uma baleia. Na verdade, a baleia não é um peixe. É um mamífero. Edmond, elefante realmente é extremamente inteligente. Muito bem. Última pista. Sou um tesouro enterrado e o X marca o lugar. Achei! Tá aqui! Ia! Muito bem. Você achou um tesouro. Oh, é bem pequenininho. É porque é pra um peixe pequenininho. Ah, isso é pra você, Dourada. Feliz aniversário! A Dourada adora festas do fundo do mar. Todo mundo adora festas do fundo do mar. Mini Carros. Hoje, Peppa e seus amigos vieram ao centro de lazer de Mini Carros. A dona Coelha está no comando. Bem-vindos ao centro de lazer de Mini Carros. Nós temos pequenas ruas, mini sinais de trânsito e até uma pequena rotatória. E o melhor de tudo, vocês podem dirigir esses carrinhos de brinquedo. Posso dirigir o carro azul? Com certeza, Peppa. É só pedalar com os pés para fazer o carrinho andar. Tá bem. Vira o volante para conduzir. E toca a buzina. Boa buzinada. Lembrem-se, hoje o dia é todo para se divertir. Eu quero o carro de foguete. O carro da Mandy Rato funciona com eletricidade. Eu gostei desse carro. Eu estou dirigindo o carro de cenoura. É isso que eu gosto de ouvir. Crianças felizes se divertindo de montão. Para que lado nós vamos? Pro lado que você quiser. Estes são o policial Panda e a policial Esquila. Olá, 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 olá. O que está acontecendo aqui? Ouvimos toques de buzina. Tem algum problema de trânsito aqui? Não, são só as crianças se divertindo. Como é que é? Se divertindo? É, esse é o centro de lazer de mini carros. Nós gostamos de buzinar. Vocês estão indo para todos os lados. Não estão dirigindo como adultos responsáveis. Mas nós somos crianças pequenas. Mesmo assim, estão no comando de veículos. O que precisamos aqui são de algumas regras de trânsito. Por favor, sigam a gente. Aqui estamos, dirigindo alegremente nossos carros. Viram só? Não precisa buzinar. Nós chegamos a uma faixa de pedestres e uma idosa está esperando para atravessar. Mas onde está a idosa? Dona Coelha, se importaria de fingir que é uma idosa? Oh, é claro, sem problema. Sou uma senhora idosa. Estão vendo, crianças? Os idosos andam devagar. O que acham que devemos fazer? Buzinar para fazer ela andar mais rápido. Não, não, não. Temos que ser pacientes e deixar que ela atravesse em seu próprio tempo. Isso. Sou uma senhora idosa. Não consigo ir mais rápido do que isso. Pois é, mas esta está demorando um século. Talvez eu deva avisar que estamos esperando. Polícia! Saia logo da rua! Ótimo. Agora a rua está livre. Podemos seguir em frente. Aqui tem um semáforo e está vermelho. O que isso significa? Pare! Correto. Quando podemos ir? Quando a luz estiver verde. Muito bem. Quando a luz ficar verde, podemos... Espere por nós! Agora, crianças, isso é uma rotatória. Quem sabe o que fazemos aqui? A volta nela? Isso mesmo! Então, quero que todos vocês sigam pelo mesmo lado! Pare agora! Sim, isso foi interessante!
E? Eu acho que esse é um argumento muito bom para pararmos por hoje. As crianças foram todas brilhantes. Agradeçam à polícia pela lição de hoje. Obrigada! De nada, crianças. E espero que tenham aprendido pelo menos uma coisa sobre tocar suas buzinas. Não tocar a buzina o tempo todo? Isso mesmo. Não tocar buzina o tempo todo. Chegamos! Os pais chegaram para buscar as crianças. Peppa, você se divertiu hoje? Sim, papai! Foi muito legal! Peppa adorou os minicarros. Todos adoraram os minicarros. Peppa está na escolinha com seus amigos. Hoje, crianças, eu quero mostrar a vocês os meus porquinhos da Índia de estimação. Oh, eles são tão fofinhos. Esse é o Dindy. Ele é muito esperto. E esse é o Brian. Ele é muito sensível. Então, crianças, eu vou sair de férias na semana que vem e preciso encontrar alguém para cuidar do Ginger e do Brian. É um pouco trabalhoso e vão precisar levar para casa. Eu cuido deles. Tem certeza, Peppa? Sim, eu adoro animais. Obrigada, Peppa. Chegou a hora da saída. Mamãe, olha só o que eu tenho. O que é isso? Ginger e Brian. A Peppa foi gentil e vai tomar conta dos meus porquinhos da Índia por uma semana. Entendi. Tudo o que vão precisar está aqui. Certo. Imagino que seja fácil cuidar deles. Ah, sim. Essa tabela mostra quando eles precisam de comida e quando devem ser escovados. Escovados? É. Eles gostam de ser escovados nessas horas, todo dia. Entendi. E uma escovada no meio da noite. Mais alguma coisa? Eles se sentem solitários, então devem dormir no mesmo quarto que eles. Está bem. Não se preocupe, Madame Gazela. Nós vamos cuidar do Ginger e do Brian. Obrigada, Peppa. Tchau. Tchau. Ginger e Brian chegaram à casa da Peppa. Alô? Aqui é a Madame Gazela. Eu esqueci. Vou precisar de feno para os porquinhos da Índia. Mas podem comprar na pet shop. Está bem. Obrigada, Madame Gazela. Tchau. O que foi? Ah, os porquinhos da Índia precisam de feno da pet shop. Está bem. Quem quer ir à pet shop? Eu! Até logo. Esta é a pet shop. Olá, Peppa. Olá, Dona Coelha. Eu estou cuidando dos porquinhos da Índia da Madame Gazela. Oh, é mesmo. O Ginger é o mais esperto e o Brian é o mais sensível. Pelo visto, precisamos de feno. Bom, nós temos feno padrão, feno premium ou feno super premium deluxe. Feno super premium deluxe? Sim, ele custa mais caro, mas é esse que o Ginger e o Brian gostam. É hora de dormir na casa da Peppa. Estão felizes, Ginger e Brian? Eles têm comida, água e um feno bastante caro. Acho que não poderiam estar mais felizes. A Madame Gazela disse que eles se sentem solitários. Sim, por isso eu vou dormir aqui para eles não se sentirem solitários. E para escovar eles durante a noite. Sim, Peppa. E para escovar eles durante a noite. Boa noite! Está de madrugada. Alô? Papai Pig falando. Alô? Aqui é a Madame Gazela. Eu só estou ligando para lembrarem de escová-los. Sim, pode deixar. Nós vamos escová-los agora. O quê? Quem? Assim. Muito bem. Espero que não estejam dando trabalho. Eles não dão trabalho nenhum. Peppa e George estão cuidando de Ginger e Brian a semana toda. Eles são tão lindinhos. Aí está a Madame Gazela. Madame Gazela, já voltou das suas férias? É, eu vim direto do aeroporto. Como estão Ginger e Brian? Eles estão muito felizes. Oh, que bom. Obrigada, Peppa, por todo o seu trabalho duro cuidando deles.
Foi muito fácil! Gostaria de cuidar deles nas minhas próximas férias? Sim, por favor! Peppa adora tomar conta de porquinhos da Índia. Todo mundo adora cuidar de porquinhos da Índia. A consulta. Hoje, Peppa vai sair para uma consulta com o médico. Já podemos ir? Sim, já peguei o Ted. E eu já peguei o livro vermelho. O que é o livro vermelho? É um livro sobre você, Peppa. Ele ajuda o doutor a saber se você está crescendo. Peppa chegou ao consultório. Este é o Dr. Urso Pardo. Olá, Peppa. Veio a sua consulta de rotina? Sim, eu vim. E por acaso você trouxe o seu livro vermelho? Eu trouxe sim. E eu trouxe o Ted também. Muito bem. Você vai falar com a doutora Ursa Polar hoje. Ah, isso significa que ela já pode te ver. Esta é a doutora Ursa Polar. Olá, quem nós temos aqui? Eu sou Peppa Pig. E quem é esse aí? Ted. O Ted veio ver o que acontece numa consulta de rotina? Veio sim. Maravilha! E você trouxe o seu livro vermelho? Tá aqui, ó. Excelente! Vamos começar checando a sua altura. Venha e pare perto da parede, por favor, Peppa. Isso mesmo. Eu já sou uma menina grande. Sim, é mesmo. A doutora Ursa Polar anota a altura da Peppa no livro vermelho. Agora, suba na balança pra mim, por favor. As balanças mostram o quanto você pesa. Que ótimo! Agora eu vou ouvir o seu coração com meu estetoscópio. O estetoscópio aumenta o som do seu coração. A doutora Ursa Polar pode ouvir o coração da Peppa batendo. Você gostaria de ouvir? Sim, por favor. O coração faz tum-titum, tum-titum, tum-titum. E agora o do Ted? O coração do Ted faz tum-titum, tum-titum? Não, o coração do Ted não faz esse som, porque o Ted é um brinquedo. Ah, entendi. Agora vou examinar seus ouvidos com minha lanterna especial. Faz cosquinha. Está tudo ótimo. Agora vou examinar sua boca. Fala... Maravilhosa. Você quer examinar meu nariz? Obrigada, Peppa. Posso ver que o seu nariz está funcionando muito bem. Vamos ver você dando pulos. Eu adoro ficar dando pulos sem parar. E balance os braços. Está bem. Ótimo. Diga, você gosta de comer frutas e vegetais? Sim, eu gosto muito. De que frutas e vegetais você gosta mais? Eu gosto de maçã, gosto de laranja e também de banana. Ótimo. E você gosta de brócolis? Eu gosto de brócolis, mas só um pouquinho. E o Ted também. Está bem. Mas eu amo macarrão. Macarrão não é um vegetal, Peppa. Eu amo macarrão também. A Peppa está em dia com todas as vacinas? Sim, está sim. As vacinas impedem que você fique doente. Muito bem. Parabéns, Peppa. Já terminamos sua consulta de hoje. Quer um adesivo? Eu quero sim, por favor. Mamãe Pig, deseja fazer alguma pergunta pra mim? Não tenho nenhuma. Eu tenho algumas perguntas. Certo. Doutora Ursa, qual é a altura e o peso que você tem? Eu tenho o tamanho ideal para uma ursa polar. E você gosta de comer brócolis? Eu gosto de brócolis, mas só um pouquinho. Ótimo. Pode pegar um adesivo também. Obrigada, Peppa. O Ted gosta muito de brócolis. Bom, ele vai ganhar um adesivo. E a mamãe tem que ganhar um adesivo porque ela come brócolis também. Ah, obrigada, Peppa. Pegue seu livro vermelho de volta, todo atualizado. Muito obrigada, doutora Ursa Polar. Você gostou da consulta hoje, Peppa? Sim, foi muito divertida. Peppa adora saber que está saudável. Todo mundo adora saber que está saudável. O parque. Hoje, Peppa e sua família estão no parque. Tem muitas coisas divertidas para fazermos no parque. Por onde devemos começar? Vamos até a pequena ponte para falar olá para os patos. Quá, quá.
Vamos! Esta é a pequena ponte. Zoe Zebra está aqui. Olá, Zoe! Olá, Peppa! Mas cadê os patos? Acho que estão se escondendo. Vamos chamar. Patos, cadê vocês? Apareçam onde quer que estejam. Esta é a Senhora Pato. Olá, Senhora Pato. E esses são os bebês patinhos. Eles são tão fofos. Quá, quá. Peppa gosta de falar com os patos. Todo mundo gosta de falar com os patos. Mas que falatório! Agora, vamos visitar a árvore pula-pula. Esta é a árvore pula-pula. O Danicão já está em cima dela. Olá, Danny! Olá, Peppa! Preparar, apontar, pular! Pula-pula! George quer ir também. Está bem, George. Eu vou te colocar, mas vou ficar segurando você. George é pequeno demais para ficar pulando no galho sozinho. Preparar, apontar, pular! Já chega de ficar pulando por hoje. Até logo! Tchau, Danny! Então, e agora? Acho que vamos aos saltitroncos. Esses são os saltitroncos. Suzy Ovelha está aqui. Olá, Peppa! Olá, Suzy! Olha isso! Eu consigo saltar direto e eu não caio! Viva! Viva! Minha vez! Eu consegui! Oba! Viva! Agora é a vez do George. Prontinho, George. É muito distante mesmo, não é, George? Você quer que eu te ajude? Mais um! Viva! Um dia, quando George for grande igual a mim, ele vai conseguir pular os troncos sozinho até o fim. Muito bem, e agora? Bom, só pode ser o Trepa-Trepa. Aqui está o Trepa-Trepa. Candy Gato e Pedro Pony estão tentando atravessar pendurados. É difícil não se soltar do Trepa-Trepa. Minha vez. É só se pendurar como um macaco. Vejam. É fácil quando você é grande e forte como eu. Você não está pendurado. Você está andando. Papai Pig espertinho. Papai é um macaco espertinho. Eu sou mesmo. Minha vez. Não consigo me segurar. Isso é impossível! George quer ir também. George, você é muito pequeno. Nem eu consigo ficar pendurada. Talvez se é pequeno possa ajudar. Viva! O que podemos fazer agora? Bom, tem uma coisa no parque que com certeza a gente tem que fazer. Gente, eu acho que eu sei o que é isso. Essa coisa tem a ver com suas botas. Ficar dando pulos em poças de lama! O parque tem várias poças de lama para Peppa e seus amigos pularem. Isso é muito legal! Peppa adora o parque. Todo mundo adora o parque. A Grande Colina. Hoje, Peppa e sua família saíram para dar um passeio pelo campo. Mas que lindo dia! Um dia perfeito para caminhar. Esta é uma placa mostrando todos os caminhos que podemos seguir. Então, por que caminho nós vamos? Você escolhe, Peppa. Então vamos por esse caminho. Esse caminho leva a uma grande colina. É uma grande colina mesmo. O que tem no topo da colina? Bem, como é uma colina tão grande, provavelmente tem algo incrível lá no topo. Eu quero ver esse algo incrível! Você tem certeza que quer subir até o topo, Peppa? Sim! Vamos lá!
Peppa e George estão subindo a grande colina. Mamãe e Papai Pig estão subindo a grande colina. Ufa! Minhas pernas estão me matando. Eu sabia que não ia ser fácil. O topo! Conseguimos! Viva! Eu não acho que seja o topo. Olhem. Olhem só, a colina continua. Sim. Esse aqui não era o topo, porque ele não tinha aquele algo incrível. Você realmente acha que vai ter algo incrível lá no topo, Papai Pig? Bom, tem que ter uma cafeteria, pelo menos. Cafeteria? Que maravilha! Isso me anima a seguir. Falta pouco, George. É um trabalho difícil subir a grande colina. Não vejo a hora de chegar à cafeteria. Quando eu disse que tem que ter uma cafeteria no topo, eu devia ter dito que existe uma chance de não ter. Oi, pessoal! É a cafeteira da Dona Coelha. Incrível! O que gostariam de pedir? Café para mim e para o Papai Pig e suco para a Peppa e para o George. É pra já! Obrigado! Obrigada! Como eu precisava disso. Sim, valeu mesmo a pena subir até o topo. Oh, mas aqui não é o topo. O quê? Não, vocês têm que continuar subindo. É por ali. Está bem. Chegamos até aqui, então temos que continuar subindo. Para o alto e avante! Mamãe, por que eles fizeram as colinas tão grandes? Não... Sei, Peppa. Eu espero que a coisa incrível no topo seja incrível. Sim, eu também espero que sim. Ficou tudo cheio de neblina. Eu acho que estamos nas nuvens. Devemos estar perto do topo. Está ficando reto. Eu acho que é aqui. Conseguimos! Viva! Uau! Eu posso ver o mundo inteiro. Escolinha! Eu posso ver o supermercado! E lá está a Suzy! Eu disse que seria incrível no topo! E é incrível mesmo! Agora o que vamos fazer? Vamos descer. Bom, descer uma colina é muito mais fácil do que subir. Vamos, George! Vamos rolar um pouco! Peppa e George adoram rolar em colinas. Parece divertido. Consegue rolar também, papai? Acho que se eu começar a rolar a colina, Peppa, talvez eu não consiga mais parar. O Papai Pig tropeçou em um cogumelo. Espere por nós, Papai Pig. Descer rolando foi muito divertido. Nós podemos subir a colina e fazer isso de novo? É claro. Mas talvez a gente deixe isso para outro dia. Sim. A grande colina sempre vai estar aqui. Ah, que bom! Peppa adorou a grande colina. Todo mundo adorou a grande colina. América. Peppa e George estão assistindo Super Batata. Olá! Ganhei uma viagem para Hollywood para participar do meu novo filme Vegetais no Espaço! Encontrem o bilhete dourado para ganhar a viagem da vida de vocês para os Estados Unidos da América! Mamãe, podemos achar o bilhete dourado do Super Batata, por favor? Bom, só existe um único bilhete no mundo todo. Então teríamos que ser muito sortudos para achar. Oh, o que é isso na batata? Olha só, é o bilhete dourado. Isso quer dizer que... Sim! Quer dizer que nós vamos para... América! Peppa e sua família estão viajando para a América. Dona Coelha é a pilota. Aqui é a capitã de vocês falando. Nós já vamos aterrissar nos Estados Unidos, eu acho. Alguém sabe onde fica? Eu nunca estive aqui. Não dá pra perder. É muito grande mesmo. Será que é ali? Vamos perguntar. Oi, pessoal! Nós estamos na América? Sim, senhora. Estamos na América. Que ótimo! Já vamos aterrissar.
sejam bem-vindos à América. Dona Coelha, ao seu dispor. Pra onde vocês querem ir? Você é a Dona Coelha? Claro! Mas essa é a Dona Coelha. Toda cidade tem uma Dona Coelha. É verdade! Tchau! Aproveitem a viagem. Estamos em Hollywood? Hollywood? Não! Aqui é Nova York. Entrem, eu vou mostrar. Nova York, a cidade que nunca dorme. Você nunca dorme? Eu durmo, mas só à noite. Uau! Os prédios são tão altos! Primeira parada da viagem, o edifício do Empire State. Uau! Mas podemos ir lá em cima? É claro! Subindo! Você faz todos os trabalhos, Dona Coelha? Não, só os mais importantes. Sorvetes! Nós estamos tão perto do céu! Ah, não consigo olhar. Papai Pig tem medo de altura. Mas tem tanta coisa pra ver, papai! Sim, e com esse telescópio dá pra ver melhor ainda. Consigo ver uma moça grande e verde segurando um sorvete. É a Estátua da Liberdade. Olhem para mim. Sou a Senhora Estátua da Liberdade. Vamos, pessoal. Precisamos continuar. Ah, mas nós já vamos? Sim, como dizemos em Nova York, se está parado, você não está indo a lugar nenhum. Está bem, já estou indo. Para onde vamos agora, Dona Coelha? Times Square. Olha só essas luzes, mamãe! Devem ter milhões de luzes brilhando aqui. Esse aqui é o quarteirão mais iluminado de todo o mundo. Ah, olhem! É o Super Batata! Em breve, o novo filme do Super Batata e do Batata Frita, Vegetais no Espaço! Esse é o filme que vamos estrelar. É mesmo? Bom, então é melhor irem direto pra Hollywood. Sim! Você pode nos levar? Infelizmente, não. Mas sei como vocês podem chegar lá. O motorhome. Me explica. Eu não sei o que é isso. É como uma casa com rodas. Aqui estão as chaves. Você quer vir também com a gente? E conhecer o Batata Frita? Adoraria. Mas estou tão ocupada. Espero que se divirtam. Obrigada, Dona Coelha. Já estou cansada. Sim, é a cidade que nunca dorme. O problema é que ela acabou me deixando com muito sono. Foi um dia muito agitado em Nova York. Boa noite. Durmam bem. Peppa e sua família precisam de uma boa noite de sono para continuar a jornada. A loja de caridade. Peppa e George estão ajudando a mamãe e o Papai Pig na arrumação. Tem um montão de coisas aqui. Sim, aposto que não precisamos nem da metade. Como assim? Bom, precisa mesmo dessa tuba? Sim, eu preciso. Um dia eu vou aprender a tocá-la. Eu só preciso arranjar um tempo para praticar. Até lá, ela só fica largada aqui com essas outras coisas juntando poeira. Que tal levarmos um pouco para a loja de caridade? O que é uma loja de caridade? É para onde você leva coisas de que não precisa mais. E é tudo por uma boa causa. Mas é tão difícil decidir o que nós vamos doar? É muito fácil. É só pegar alguma coisa e se perguntar: isso aqui me traz alegria? Se a resposta for sim, ela fica. E se a resposta for não, então ela vai. Então tá. Então, agora eu me pergunto: essa florzinha me traz alegria? E a resposta é sim. Ela traz. Então ela fica. Sim! Esse vaso de plástico me traz alegria? Não. Então pode ir para a loja de caridade. Agora é a vez do papai. Eu te ajudo, papai. Está bem, Peppa. Esse sino te traz alegria, papai? Sim, ele traz. E essa caneca aqui? É a minha caneca de futebol. Sim, me traz alegria. Talvez eu deva ajudar o papai agora, Peppa. E essa poltrona velha e remendada? Pensei que já tivéssemos dado isso. Pura alegria. E quanto a esse livro? Problemas Difíceis em Logística, volume 3. Esse não é um livro muito alegre. Ótimo. Então ele vai.
Que divertido! Mas que ótima arrumação! Agora para a loja de caridade. Até mais tarde. Tchau! Esta é a loja de caridade. Aí está a vovó Lobo. Olá, Peppa e George. Olá! Temos algumas coisas para a sua loja. Ah, muito obrigada, crianças. Aí está o vovô Girafa. Eu fiz o chá. Alguém disse chá? Aí está o vovô Elefante. Chá. E a vovó Vaca. E a vovó Burro também. Eu fiz mais chá. Tem muitas pessoas idosas ajudando na loja de caridade. Elas gostam de tomar chá. Puxa, tem tantas coisas interessantes aqui nessa loja. Sim, nossa loja é cheia de coisas. O que fazem com elas? Vendemos e o dinheiro arrecadado é todo para uma boa causa. Papai, podemos comprar alguma coisa? Bom, sim. Afinal, é tudo por uma boa causa. A melhor coisa das lojas de caridade é que você nunca sabe o que você vai encontrar. Uma semana pode ser um quebra-cabeças. É meu trabalho contar as peças dos quebra-cabeças para garantir que nenhuma esteja faltando. Uma, duas, três. Na próxima semana teremos gaita de foles. Gaita de foles! Eu sempre quis tocar gaita de foles. Nós vamos levar. Papai, podemos comprar esse pássaro de madeira? Por que não? George encontrou um gnomo de jardim. Vamos levar isso também. Quanto mais compramos, mais ajudamos. E veja, nós temos uma enciclopédia completa de 20 volumes. Legal! O que é isso? Esses livros informam tudo sobre o mundo em 1956. Incrível! Peppa, George e Papai Pig chegaram em casa. Mamãe! Mamãe! Nós encontramos muitas coisas na loja de caridade. O quê? Sim! Tinha tantas coisas incríveis lá. Olha, Mamãe Pig, veja essa coleção completa de enciclopédia. E o papai vai aprender a tocar a gaita de foles. Ah, a nossa sala está tão cheia quanto antes. Sim, tudo graças à loja de caridade. É a melhor loja do mundo todo! Peppa adorou a loja de caridade. Todo mundo adora a loja de caridade. A casinha. Peppa e seus amigos estão no parquinho hoje. Eu sou o macaco sapeca. Eu também. Olha, esse parquinho é muito bom mesmo. Sim, as crianças adoram. Quando elas começam a brincar, não querem mais parar. Parem! Aí está o Senhor Touro. Para trás, todo mundo! Senhor Touro, o que o senhor está fazendo? Eu estou cavando o parquinho. Por que o senhor está cavando o parquinho? Para que eu possa fazer um buraco para o concreto. Onde quer o concreto, chefe? No buraco! Ah, com licença, Senhor Touro. Eu acho que deve ter havido algum tipo de engano. Não queremos que o parquinho seja escavado. O parquinho está perfeito como está. Eu já falo com vocês. Só preciso terminar de fazer o concreto. O concreto no começo é mole. Mole, mole, duro. E depois o concreto fica tão duro quanto uma pedra. Está pronto. Desculpe a demora. O que exatamente vocês estavam perguntando? O que o senhor está fazendo? Eu fiz uma base de concreto. Mas por quê? Para colocar esta casinha em cima. Se vocês não quiserem, eu posso tirar e levar embora. Na verdade, isso parece muito bom mesmo. Tem um escorrega, e um balanço, e um monte de outras coisas muito legais. Viva! Deixa eu mostrar pra vocês. Esta é a porta da frente. Parece um pouco pequena, Senhor Touro. Isso é porque não é para adultos, Papai Pig. É para crianças. Tudo aqui tem tamanho de criança. É, a casinha não é muito grande e nem muito pequena, mas é ideal para as crianças. Tem um fogão de brinquedo. O fogão de brinquedo é feito de madeira e tem uma luz que acende por dentro.
E uma geladeira de brinquedo. E tem queijo de plástico dentro. Tem também um telefone. Ele funciona? Bom, é um telefone de brinquedo feito de madeira. Mas podem fazer de conta que funciona. Trim, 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 trim. Você não vai atender, Peppa? Trim, trim. Alô, Peppa Pig falando. Quem está ligando? Quem é? É o rei do mundo todo. Obrigada! Sim, estou ocupada agora. Tchauzinho! Peppa adorou o telefone de madeira. Essa é a janela com um balcão. Parece uma pequena loja. Ou cafeteria. O que você quer da cafeteria hoje, senhor Touro? O que vocês têm aí? Temos café de faz de conta ou chá de faz de conta. Tá bem. Chá de faz de conta, por favor. Prontinho. Tenha um bom dia. Era o que eu precisava. O senhor Touro gosta de chá de faz de conta. A gente pode ver o resto da casinha agora? É claro. Por favor, subam a rampa para andar de cima. Esta aí é a varanda. Agora estamos tão altos quanto os adultos. Sim. E no final dessa varanda está o escorrega. Ui. Obrigada, senhor Touro. O senhor fez um trabalho muito bom. Eu devo admitir, foi muito bom mesmo. Três vivas para o senhor Touro. Hip, hip. Viva! Hip, hip. Viva! Hip, hip, hip. Viva! Não tem de quê, pessoal. Parece ótimo e aconchegante. Eu posso entrar aí? Não, mamãe. Adultos são proibidos. Mas será que os adultos podem dar só uma olhadinha por dentro? Não, papai. Por que não? Porque a casinha é só para crianças. Peppa adorou a casinha. Todas as crianças adoraram a casinha. Natal com a Kylie Canguru. Peppa e sua família estão indo visitar a Kylie Canguru na Austrália. Posso esperar para ver a Kylie? Sim, nós vamos passar um Natal maravilhoso hospedados com a família da Kylie. Avisou que estamos indo para lá, não é mesmo, Papai Pig? Não, pensei que você avisaria. Bom, vai ser uma boa surpresa para eles. É manhã de Natal. Peppa e sua família já chegaram à casa de Kylie. Olá, senhor canguru. Oh, puxa vida, são vocês de novo. E nós viemos passar o Natal com vocês. Mas que surpresa agradável. Aí estão a senhora canguru, Joey e Kylie. Peppa! Feliz Natal pra você, Kylie. Feliz Natal, amiga. Peppa e Kylie são ótimas amigas. Bom, não podiam ter chegado em melhor hora. Estamos indo à praia. À praia? No dia de Natal? Sim, é sempre quente aqui na época de Natal. Todo mundo pronto? Sim! Então vamos lá! Olhem, o senhor Wallaby está aqui. Olá, senhor Wallaby. Mas que maravilha! São os nossos amigos de muito longe! Feliz Natal! Feliz Natal, Peppa! O que o senhor está fazendo? Eu estou preparando a churrasqueira para poder fazer o almoço de Natal! Vamos ter milho assado! Oba! Todo mundo gosta de milho assado! Passar o Natal na praia é demais! A única coisa melhor do que isso seria passar na neve! Ah, mas aqui é a Austrália, amigo! Aqui nunca tem neve no Natal. Peppa, sempre tem neve no seu Natal? Sim, sempre tem neve no meu Natal. Eu nunca vi neve de verdade. Como ela é? A neve é gelada. E também é fofinha. E quando a gente anda na neve, ela faz croque, croque. Parece ser muito legal. O que mais dá pra fazer com ela? Um boneco de neve! A gente usa gravetos para os braços, pedras para os olhos e a boca e uma cenoura para o nariz. Também fazemos isso na praia, mas só que com areia no lugar da neve. O quê? Usamos areia para fazer o corpo e a cabeça. Gravetos para os braços. Seixos para os olhos e a boca. E uma espiga de milho para o nariz.
legal! O que poderia ser mais natalino do que isso? Ho, ho, ho! Feliz Natal pra todos! Feliz Natal, Papai Noel! Eu trouxe muitos presentes! Obrigada! Peppa ganhou uma pazinha. George ganhou um balde. Agora a gente pode fazer um castelo de areia no dia de Natal! Tcharam! Joey ganhou uma bolinha. Boing, boing! E Kylie ganhou... O que é isso aqui? É um globo de neve, Kylie. É, tem que agitar para fazer nevar. Está nevando! O globo de neve está cheio de neve caindo suavemente. Ah, legal! Que coisa linda de ver! Neve! Eu tenho minha própria neve! E esta foi a minha última entrega de presentes deste ano. Agora eu posso tirar as minhas botas e relaxar. E andar no mar no dia de Natal. Sim! O que poderia ser melhor? De andar no mar. Os milhos já estão prontos. Podem se servir. Que delícia. Ai, passar o Natal na praia é tão bom. Kylie Canguru adora passar o Natal na praia. Todo mundo adora passar o Natal na praia. Discos voadores. Hoje, Peppa e sua família vieram brincar no parque. Vejam o que eu trouxe pra gente. O que é isso? É um disco voador. Uau! Que legal! Sim, discos voadores são fantásticos. Pra você, Mamãe Pig. Pra você, Peppa. Pra você, papai. Ele não voou. Tudo bem, Peppa. Só tem que girar o disco de um jeito especial. Segure ele reto e depois gire. Está bem. Segurar reto e... girar! Pra você, George! Jogue o disco pra mim, George. Pronto, eu peguei. Pra você, Peppa. O quê? Nosso disco não é vermelho. De quem é esse disco? É o Danny Cão e seu papai. Oi, Peppa. Oi, Danny. Que bom, você pegou o nosso disco. Ah, é o seu disco. Sim, você pode jogar de volta pra mim? Está bem. Pra você, Danny. O quê? Outro disco. Oi, Peppa. É Mandy Rato e sua mamãe. Você viu um disco azul? Sim! Eu peguei ele! Esse é o meu disco. Está bem, Mandy. Você está pronta? Sim! Preparar? Sim! Pega! Consegui! Olá, pessoal! Aí está a Suzy Ovelha e sua mamãe. Olá, Suzy! Você também tem um disco voador? Sim! É o melhor disco voador do mundo! Ele tem luzes que piscam e toca música. Ótimo! E onde está esse disco incrível? Bom, sabe, acontece que... A mamãe jogou ele numa árvore. A mamãe ovelha jogou o disco voador da Suzy no topo de uma árvore alta. Ele está muito lá em cima. Muito alto para subir. Sem problema. Nós vamos derrubar aquele disco com esse aqui. Não, papai! Não era isso que deveria ter acontecido. Mas foi uma boa ideia. Agora eu quero ver se eu consigo derrubar os dois da árvore. Não, mamãe! Parece que nós só temos mais um disco sobrando. Eu devo tentar derrubar os outros da árvore? Está bem, papai. Mas faça direito. Todos os discos estão presos na árvore. Não se preocupe. Eu sei uma maneira de derrubar os discos. Você lembra que eu balancei a macieira para as maçãs caírem? Sim! Tô
todas as maçãs caíram na cabeça do papai. Foi engraçado. Muito engraçado. Então, vai ser a mesma ideia aqui. Talvez eu precise de ajuda. Essa árvore é grande. Tá bom, eu ajudo. Eu acho que está funcionando. Continua balançando, papai. Balance mais forte, mamãe. Continue. Vamos lá, mamãe. Se esforça mais. Eu estou fazendo o meu melhor. Conseguimos! Viva! Muito bem, pessoal. Olha só o que o meu disco faz. O disco voador da Suzy tem luzes que piscam e toca música. Uau! Pra você, Danny! Pra você, Peppa! Peppa adora discos voadores. Todo mundo adora discos voadores. Bambolês! Peppa e George estão na escolinha com seus amigos. Crianças, hoje nós vamos brincar com bambolês. Brincar com bambolês é um jeito super divertido de se exercitar. E se exercitar faz bem para a saúde. Sim! Se exercitar faz seu corpo trabalhar e seu coração pulsar. Bum, bum, bum. Muito bem, cada um pegue um bambolê. Existem várias maneiras de se exercitar com bambolê. Vamos começar jogando ele pro alto. Assim. Upa! E pega. Agora tentem vocês. Upa! Muito bem. Agora vamos tentar rolar o bambolê pelo chão e depois correr atrás dele. Agora vamos todos colocar o bambolê no chão e pular de um bambolê para o outro. Pula, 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 pula. Pula, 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 pula. Eu gosto muito de pular. Pula, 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 pula. Muito bem, crianças. E descansar. Agora, chegamos à melhor parte de todas. Rodar o bambolê na cintura. Desse jeito. Legal! Madame Gazela está rodando o bambolê em sua cintura. Tentem! Todo mundo está tentando rodar seu bambolê. Madame Gazela, eu não consigo fazer isso. Não está dando certo. O meu bambolê não roda muito bem. É realmente difícil rodar um bambolê na cintura. Não fiquem tristes se não conseguirem fazer de primeira. É preciso treinar muito para fazer isso direito. Está na hora de ir para casa. Levem seus bambolês e treinem em casa, crianças. Olha, mamãe, ganhamos bambolês para levar para casa. Que maravilha. Papai, papai, olha só o que a gente tem. Puxa, bambolês? Eles são para fazer exercícios. Entendi. A Madame Gazela disse que os exercícios fazem o coração fazer... bum, bang, bum. Isso é incrível. Você joga ele pro alto assim. Opa! Opa! E depois pega assim, ó. Muito bem, papai. E depois você rola ele assim. Ui! E depois pula neles assim. Oh, parece divertido. Você pode fazer também, mamãe. Isso foi bom. Meu coração certamente está fazendo bum, bang, bum. Mas a melhor coisa de todas é rodar o bambolê. Assim. Isso é muito difícil de fazer. Será que eu posso tentar? Está bem, mas não fique triste se não conseguir fazer, mamãe. Muito bem, vamos lá. Preparar, apontar e já! A mamãe Pig sabe rodar o bambolê. Puxa! Muito bem, mamãe! Tenta mais uma vez, Peppa. Pra
preparar, apontar, já! Eu nunca vou conseguir. Eu tive uma ideia. Esperem aqui, não se mexam. Para onde o papai está indo agora? Eu acho que isso vai resolver. Vocês precisam é de música para ajudar a rodar. Preparar, apontar, já! Peppa conseguiu rodar o bambolê. O George conseguiu rodar o bambolê. Estamos conseguindo, George. Seus porquinhos espertinhos. Peppa e George adoraram rodar o bambolê. Todo mundo adora rodar o bambolê. Diário da Peppa. Peppa está fazendo um desenho. Olha, desenhei eu e o George. Ficou lindo, Peppa. Quando eu era uma porquinha, eu sempre fazia desenhos no meu diário. O que é um diário? É um caderno para escrever sua história, as coisas que faz todos os dias. Esse é o meu antigo diário. Neste dia, eu acordei e fui brincar no jardim. No outro dia, acordei e fui brincar no jardim. No outro dia... Você acordou e brincou no jardim. Não. No outro dia, eu acordei, brinquei no jardim e o circo chegou na cidade. E aqui está a tenda enorme e os acrobatas voando. Uau! Eu quero fazer um diário! Boa ideia, Peppa. Toma, pode começar a fazer o seu diário. Que legal! Vou desenhar no meu diário todos os dias. Chegou um novo dia. Peppa está dormindo. Começou um novo dia. Eu acordei. Eu brinquei muito no jardim. Depois, o que aconteceu? Ah, é mesmo. O dinossauro do George disse... Mas isso não é tão interessante para botar no diário. O papai Pig e a mamãe Pig estão preparando o almoço. Mamãe, não tenho mais o que colocar no meu diário. Oh, por que não arruma o seu quarto? Mas tem que ser alguma coisa muito interessante. Você foi ver o circo. Eu acabei de ter uma ideia. Papai Pig, pegue, por favor, o baú de brinquedos. É pra já, mamãe Pig. Papai Pig está levando o baú de brinquedos para o jardim. O que estamos fazendo? Estamos fazendo nosso próprio circo. Girando, girando. Vejam com seus próprios olhos o incrível malabarismo da mamãe Pig. E temos o papai Pig fazendo malabarismo com quatro pinos ao mesmo tempo. George, por favor, segure esse bambolê. E agora a mamãe Pig vai atravessar o bambolê. Oh, tudo bem. Tambores, por favor. Oba! Parece mesmo um circo de verdade. E agora a Peppa Pig vai atravessar o bambolê. Tambores, por favor. Oba! Uau! E agora, George Pig. Legal! Agora é a vez do papai. Parece que o bambolê encolheu desde a última vez que eu usei. Eu tenho uma ideia melhor. Para onde o papai está indo agora? Tadá! Esse é o meu antigo monociclo. Eu costumava sempre andar nele antes de conhecer a mamãe Pig. Toma cuidado, papai Pig. Está tudo bem. Eu sei o que estou fazendo. Onde estão os freios? Tadá! Viva! Esse foi o melhor circo de todos. Agora tenho várias coisas para colocar no meu diário. Está na hora da Peppa e do George irem para a cama. Hoje, eu acordei, brinquei muito no jardim e... O lindo circo chegou na cidade! Tandam! Que dia agitado! Sim,
E amanhã eu vou aproveitar e fazer várias coisas novas e desenhar tudo no meu lindo diário. Peppa adora escrever no seu diário. Todo mundo adora escrever nos seus diários. Gelatina. Mamãe Pig está trabalhando em seu computador. Mamãe, o George e eu podemos brincar no computador? Desculpe, Peppa. Eu tenho um trabalho muito importante para fazer hoje. Vocês dois podem me ajudar na cozinha. Tá bom. Tem um armário aqui que está precisando de uma boa arrumação. Pode me dar uma panela, por favor? Aqui uma panela, papai. Obrigado, Peppa. Obrigado, George. O que é essa coisa engraçada aqui? Isso é uma forma especial para fazer gelatina. Eu gosto de gelatina. A gente pode fazer gelatina? Boa ideia, Peppa. Talvez seja uma boa surpresa para Mamãe Pig. Isso! Primeiro, nós vamos ao supermercado e vamos comprar tudo o que precisamos para fazer a gelatina. Tchau, tchau, Mamãe Pig! Nós voltamos logo! Está bem! Até logo! Papai, Peppa e George chegaram ao supermercado. Papai, de que coisas nós precisamos para fazer gelatina? Bom, não precisamos de farinha, nem de ovos, nem de leite, nem de manteiga. Para gelatina, só precisamos de... gelatina. Mas ela não parece muito treme-treme, papai. Colocamos água para deixar ela bem treme-treme. Que sabor vocês querem? Queijo! George gosta de queijo. Eu acho que não existe gelatina de queijo, George. Tem de morango, tem de laranja ou de limão. Eu gosto de morango. Lembrem-se de que a gelatina é para Mamãe Pig. Do que acham que ela vai gostar? De morango. Oi, Peppa e George. Olá, Dona Coelha. Você adivinha o que a gente vai fazer? Deixa eu ver. Vão fazer gelatina? Sim! Eu amo gelatina toda treme-treme. É uma delícia! Já voltamos, Mamãe Pig. Ótimo! Pronto. Vamos fazer a gelatina. Primeiro, vamos abrir a caixinha e tirar os cubos de gelatina. Eles são um pouquinho treme-treme. Despejamos os cubos de gelatina em uma tigela. Acrescentamos água quente. Um adulto deve fazer essa parte. E mexemos. A água ficou vermelha da cor de morango. Isso, os cubos de gelatina derreteram. Vamos entornar na forma de gelatina. A geladeira vai deixar ela geladinha e treme-treme. Quanto tempo vai demorar? Não muito. Vamos marcar o tempo. Quando fizer um barulhinho pim, a gelatina vai estar pronta. Tá demorando muito tempo. Enquanto esperamos, vamos fazer um cartão pra mamãe pra dar com a gelatina? Isso! Peppa e George estão desenhando um cartão para a Mamãe Pig. Muito bem. O que vamos escrever no cartão? Querida mamãe, toda essa gelatina é para você. Com muito amor, Peppa e George. Beijo, beijo. Por favor, pode dividir sua gelatina com a Peppa e o George? E o Papai Pig pode comer também? Maravilha. O timer já fez pim. E a gelatina está pronta. Nós só temos que virar a forma sobre o prato... E vamos ter a... Gelatina! Ela tá fazendo treme-treme, papai! Blá, blá, blá... E fim. Mamãe Pig terminou seu trabalho importante. A mamãe está vindo! Surpresa! Surpresa! Que coisa linda! Fizemos gelatina! Eu adoro gelatina! E é todinha pra você! E um pouco pra mim, pro George e pro papai. Gelatina treme-treme. Obrigada. Mamãe Pig, Papai Pig, Peppa e George gostam de gelatina. Todo mundo gosta de gelatina. Resgatando a Dona Coelha. Peppa está visitando a biblioteca. A Dona Coelha é a responsável pela biblioteca. Olá, Peppa e George. Olá, Dona Coelha. Todos ficam em silêncio na biblioteca.
para as pessoas aproveitarem os livros na calma e no silêncio. Esse é o Senhor Touro. Ele veio consertar o telhado da biblioteca. Desculpa, Dona Coelha. Só estou consertando o telhado. Então, por favor, faça isso em silêncio. Estamos em uma biblioteca. Tudo bem. Ah, o telefone de emergências. Alô, serviço de resgate? Dona Coelha, o Tido Tartaruga ficou preso na árvore de novo. Eu já estou indo. Volto rapidinho. Mantenha um silêncio pra mim, por favor. Está bem. Que bom que você chegou. O Tito está alto demais para alcançarmos. Eu preciso de um helicóptero, ou de um avião, ou de uma escada. Que sorte a nossa, que já tinha uma escada bem aqui. Pronto, terminei. Ficou muito bom. Escada passando, todo mundo pra trás. Peguei você. Dona Coelha resgatou Tiddles Tartaruga. Tiddles, seu menino levado. Obrigada, Dona Coelha. Só estou fazendo o meu trabalho. Alô, serviço de resgate? Fiquei preso no telhado. Minha escada sumiu e não sei pra onde foi. Oh, puxa, que estranho. Não se preocupe, já estou indo. Obrigado. Ah, o que seria de nós sem a Dona Coelha? Aguenta firme, Senhor Touro. Estou subindo. Obrigado, Dona Coelha. Faz parte do meu trabalho. A Senhora Coelha resgatou o Senhor Touro. Espera aí. Essa é a minha escada. É, sim. E para sua sorte, eu achei ela. Sim, isso é que é ter sorte. Tchau. Tchau. Vejo você depois. Oh, e agora? Como é que eu vou descer daqui? Na biblioteca, Peppa, George e o Papai Pig estão em silêncio lendo uma história. Era uma vez um lugarzinho onde vivia um macaco vermelho e... O telefone de emergências! Alô? Aqui é o serviço de resgate. Estou longe da minha mesa agora, mas por favor, deixe uma mensagem. Alô? Alô? Sou eu, a Dona Coelha! Socorro! Alô, aqui é o Papai Pig. Por favor, me ajude! Tô presa no telhado da biblioteca! Como podemos resgatar você do telhado? Vocês têm um helicóptero ou, por acaso, um avião? Não. Ou uma escada? Não. O que podemos fazer? Eu não acredito que vou falar isso. Mas vamos precisar ligar pro meu pai. Alô, vovô Coelho falando. Alô, papai. Estou no telhado da biblioteca e preciso ser resgatada. O quê? E traga uma escada. Uma escada pode deixar. Não se preocupe, já estou indo. O vovô Coelho vai usar um carro de bombeiro para resgatar a Dona Coelha. Carros de bombeiro têm escadas. Todo mundo para trás! Carro de bombeiro chegando! O senhor não pode entrar com um carro de bombeiro aqui. Shhh, fale mais baixo. Isso é uma biblioteca. Desculpa. Agora, onde está a Dona Coelha? Está no telhado. Oh, entendi. Por isso que ela disse para trazer uma escada. Aguenta firme, estou chegando. Que alívio, eu estou salva. A Dona Coelha foi resgatada. Obrigada por me salvar, papai. Só estou fazendo o meu trabalho. Dona Coelha e Vovô Coelho são bons em resgatar pessoas. Todos os coelhos são bons em resgatar pessoas. A festa dos dinossauros. Hoje, Peppa e George vieram brincar na casa da vovó e do vovô. Vovô Pig! Olá, Peppa e George. Dinossauro! E olá pra você também, senhor dinossauro. Tá. É a vovó Pig, vestida de dinossauro. Meu Deus, vovó Pig, você me deu um baita susto. Desculpe, vovô, não comentei que ia ter o dia dos dinossauros hoje? Não comentou. Vovó, por que você está vestida de dinossauro?
Eu vou fazer uma reencenação histórica sobre os dinossauros com minhas amigas. Parece ser só uma desculpa para fazer outra festinha no jardim. Não é uma festa. É tudo muito sério e baseado em fatos. Estou vestida como um tiranossauro. E eu fiz fantasias para a Peppa e o George. Peppa é um alossauro e George é um estegossauro. Aí está o vovô Cão. Ah, olá, pessoal. E que dinossauro seria você? Eu sou um triceratops. Olá. É a vovó Ovelha. E a vovó Lobo. Eu sei o que vocês são. Um brontossauro. Na verdade, o nome correto atualmente é apatossauro. Maravilha. Vou lá dentro preparar as xícaras de chá. Obrigada, vovô. Todos vocês, sigam-me. E era desse jeito que o mundo era muito tempo atrás, quando existiam dinossauros. Vamos começar a nossa reencenação histórica. O que é que a gente faz? Imagino que a gente só fique pisando forte e rugindo. Muito tempo atrás, os dinossauros caminhavam pela Terra. Desse jeito. Ah, estou vendo que a festa começou. Mas não é uma festa. Olá! Espero não estar atrasado para a festa. Chegou na hora certa. Oh, uma xícara de chá. Obrigado, meu amigo. É o vovô Coelho. Ele está vestido de Homem das Cavernas. Por que está vestido de Homem das Cavernas? Ora, você disse que era uma festa de dinossauros. E dinossauros e Homens das Cavernas combinam muito bem juntos. Ah, na verdade... Em todo caso, eu sou um bom Homem das Cavernas. Espero que vocês não se importem, mas eu convidei minha filha também para a festa. A Dona Coelha está dirigindo um enorme dragão robô. Olá, pessoal! Oh, me desculpem! É um pouco difícil controlar essa coisa. Por favor, fiquem bem longe! Mas isso é um dragão, não é um dinossauro. Tanto faz. Você tem que admitir que é bom. Suponho que se pareça com um dinossauro. Muito bem, pessoal. Continue com a encenação. Ah, quanto tempo isso vai continuar? Os dinossauros não entraram em extinção em algum momento? É. 66 milhões de anos atrás, o mundo foi atingido por um asteroide. O que é um asteroide? É uma enorme bola de pedra flutuando pelo espaço. Um asteroide seria incrível. Mas onde podemos conseguir um? É o Senhor Raposo. Olá, vovó Pig. Eu fiquei sabendo que estava dando uma festa de dinossauros, então pensei que poderia vender algumas coisas para vocês. É muita gentileza, Senhor Raposo. Eu tenho pterodáctilos de borracha, herbívoros coloridos de plástico... Precisamos de um asteroide. É como uma bola. E tem que ser muito grande. Ah, eu tenho uma coisa certa. Uma bola de praia gigante. Uau! Perfeito. Isso pode ser nosso asteroide. Você tem pessoas com roupas elaboradas, palmeiras e uma bola de praia. Esta é uma perfeita festa de praia. Não é uma festa. E não pode ter uma festa na praia sem música. Essa é a melhor festa do mundo. Peppa adora festas de dinossauros. Todo mundo adora festas de dinossauros. É um lindo dia de sol na escolinha. Peppa e seus amigos estão trabalhando muito, pintando desenhos. Eu estou pintando uma árvore com todas as folhas. Eu estou pintando um arco-íris com todas as cores. Que lindos desenhos, crianças! Vocês trabalharam muito. Agora é hora de brincar. Viva! Vejam o que eu trouxe. É um pano encantado arco-íris. E nós vamos fazer brincadeiras com ele. Primeiro, eu quero que as crianças menores segurem a borda do pano. George, Richard, Edmond, Zuzu e Zazá estão segurando o pano. E vamos balançar desse jeito. Vejam só como o pano encantado se move. Parece o mar. Imaginem um barquinho navegando nesse mar. O barco sobe, o barco
colocar esse barquinho de brinquedo no nosso mar. Barco sobe, barco desce. Barco sobe, barco desce. Navegando, navegando, pra cima e pra baixo. Barco sobe e desce. Então o barquinho navega para longe. Digam tchau, tchau para o barco. Tchau, tchau. Muito bem, agora é a vez das crianças grandes. Peppa e seus amigos estão segurando o pano. Agora imaginem um disco voador. Sou um disco voador, eu giro pelo espaço. Juntos, nós vamos transformar este pano em um lindo disco voador. E quando eu contar até três, vamos levantar o pano e depois soltar. Estão prontos? Sim, Madame Gazeteira! Um, dois, três e levantem! Alto, alto! Agora solte! O pano está parecendo um disco voador. Sou um disco voador, eu giro pelo espaço. Eu giro, eu giro, eu giro o dia todo. Eu giro, eu giro, eu giro o dia todo. Ele realmente está girando! Uau! Como ele faz isso? Se quiserem a explicação completa, eu posso reservar um tempo para explicar isso mais tarde. Sim, obrigada, Edmund. Edmund Elefante é muito, muito inteligente. Agora, todos segurem o pano encantado. Todas as crianças estão segurando o pano encantado. Imaginem uma grande panela com pipoca pulando. Eu vou usar bolas de pingue-pongue para as pipocas. O que acontece agora? Agora a panela fica mais quente e a pipoca está pronta para pular. Pula, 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 pula. Pula, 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 pula. Chegou a hora da saída e os pais vieram buscar seus filhos. Uau! Estou brincando de pano encantado. Ah, eu adorava brincar de pano encantado quando eu era pequena. Meu favorito era fazer o arco-íris. Ora, todos nós podemos fazer o arco-íris. Sim, por favor! Todo mundo está segurando o pano encantado. Levantem o pano bem alto. Alto, alto. Agora, fiquem embaixo e abaixem. Todo mundo está dentro do pano encantado arco-íris. Oh, é como se estivéssemos dentro de um arco-íris. É incrível! Como será que ele consegue ficar assim? Fico muito feliz por perguntar. De forma bem simples, é... Um dia de chuva e sol, chegou o arco-íris. Arco-íris, arco-íris. Vermelho, laranja, amarelo e verde, roxo e azul. Arco-íris, arco-íris. É um dia de chuva e sol. É o melhor arco-íris de todos! A Peppa adorou o pano encantado. Todo mundo adora o pano encantado. Peppa e seus amigos estão no parquinho hoje. Eu sou o macaco Sapeca. Eu também. Olha, esse parquinho é muito bom mesmo. Sim, as crianças adoram. Quando elas começam a brincar, não querem mais parar. Parem! Aí está o Senhor Touro. Para trás, todo mundo! Está fazendo? Eu estou cavando o parquinho. Por que o senhor está cavando o parquinho? Para que eu possa fazer um buraco para o concreto. Onde quer o concreto, chefe? No buraco! Ah, com licença, senhor Touro. Eu acho que deve ter havido algum tipo de engano. Não queremos que o parquinho seja escavado. O parquinho está perfeito como está. Eu já falo com vocês. Só preciso terminar de fazer o concreto. O concreto no começo é mole. Mole, mole, duro. E depois o concreto fica tão duro quanto uma pedra. Está pronto. Desculpe a demora. O que exatamente vocês estavam perguntando? O que o senhor está fazendo? Eu fiz uma base de concreto. Mas por quê? Para colocar esta casinha em cima. Se vocês não quiserem, eu posso tirar e levar embora. Na verdade, isso parece muito bom mesmo. Tem um escorrega e
um balanço e um monte de outras coisas muito legais. Viva! Deixa eu mostrar pra vocês. Esta é a porta da frente. Parece um pouco pequena, senhor Touro. Isso é porque não é para adultos, papai e filho. É para crianças. Legal! Tudo aqui tem tamanho de criança. É, a casinha não é muito grande e nem muito pequena, mas é ideal para as crianças. Tem um fogão de brinquedo. O fogão de brinquedo é feito de madeira e tem uma luz que acende por dentro. E uma geladeira de brinquedo. E tem queijo de plástico dentro. Tem também um telefone. Ele funciona? Bom, é um telefone de brinquedo feito de madeira, mas podem fazer de conta que funciona. Trim, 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 trim. Você não vai atender, Peppa? Trim, trim. Alô, Peppa Pig falando. Quem está ligando? Quem é? É o rei do mundo todo. Obrigada! Sim, estou ocupada agora. Tchauzinho! Peppa adorou um telefone de madeira. Essa é a janela com um balcão. Parece uma pequena loja. Ou cafeteria. O que você quer da cafeteria hoje, senhor Touro? O que vocês têm aí? Temos café de faz de conta ou chá de faz de conta. Tá bem. Chá de faz de conta, por favor. Prontinho. Tenha um bom dia. Era o que eu precisava. O senhor Touro gosta de chá de faz de conta. A gente pode ver o resto da casinha agora? É claro, por favor, subam a rampa para andar de cima. Esta aí é a varanda. Agora estamos tão altos quanto os adultos. Sim, e no final dessa varanda está o escorrega. Ui. Obrigada, senhor Touro. O senhor fez um trabalho muito bom. Eu devo admitir, foi muito bom mesmo. Três vivas para o senhor Touro. Hip, hip. Viva! Hip, hip. Viva! Hip, hip, hip. Viva! Não tem de quê, pessoal. Parece ótimo e aconchegante. Eu posso entrar aí? Não, mamãe. Adultos são proibidos. Mas será que os adultos podem dar só uma olhadinha por dentro? Não, papai! Por que não? Porque a casinha é só para crianças! Peppa adorou a casinha. Todas as crianças adoraram a casinha. O trator. Peppa e George estão indo visitar a fazenda da senhora Texugo. Peppa, George, vocês adivinham o que vão ver na fazenda hoje? Não, George, não vai ter dinossauro lá, mas com certeza vai ter um trator. O que é um trator? É um tipo de carro com rodas grandes que pode andar pela lama. Eu amo tratores. É o engarrafamento. Vamos lá, andando, pessoal. Buzinar não vai fazer os carros andarem mais rápido, Papai Pig. A gente só precisa ter paciência. Ah, o que está bloqueando a estrada? A senhora Texugo está dirigindo seu trator. Obrigada pela paciência. Olá, senhora Texugo. Estávamos justamente falando de tratores. A Peppa e o George vieram conhecer a sua fazenda. Oh, que bom. Sigam-me. Aqui é a fazenda. Tênicão, Pedro Pony e Suzy Ovelha estão visitando também. A gente volta mais tarde. Divirtam-se, crianças. Tchau, tchau, tchau. Olá, meus amorezinhos. Olá, senhora Texugo. Antes de mostrar a fazenda, eu quero que todos vocês lavem as mãos. Muito bem. Agora vamos dar uma olhadinha no meu trator. Ele não é uma beleza? Sim, ele é muito bonito. Ele tem rodas enormes e um motor bem forte para puxar as coisas. O trator vai puxar um carrinho. Podem subir. Vamos dar um belo passeio de trator. Oba!
Aqui vemos um campo de grama alta. O campo está pronto para ser cortado. Esperem aqui e fiquem olhando. Um cortador na frente e uma enfardadeira atrás. Agora o trator faz todo o trabalho. O trator está cortando e fazendo os fardos. Legal! Prontinho! Tudo graças ao meu trator. O carrinho é enganchado no trator de novo. Continuando o passeio. Tem muita lama aqui. Vamos ficar presos? Não. Os tratores são ótimos em atravessar a lama. E agora nós vamos seguir andando pela estrada. Obrigada pela paciência. Mamãe e Papai Pig estão vindo buscar Peppa e George. Ah, não! Estamos presos de novo em um engarrafamento. Como você disse, Mamãe Pig, só precisamos ter paciência. Ou então nós podemos pegar um atalho. Tem certeza de que é uma boa ideia? Eu sei o que eu estou fazendo. Mamãe Pig está pegando um atalho. Nada de engarrafamento agora. Isso foi brilhante! Oh, acho que estamos atolados. Olha! É o nosso carro! Precisam de ajuda? Não, obrigada. Estamos bem. Talvez a gente esteja um pouquinho atolado. Tô achando que vamos precisar de uma ajudinha. É claro. Segurem firme. Obrigada por nos resgatar, senhora Texugo. Não me agradeça. Agradeça ao meu trator. Ah, sim. Obrigada, trator. Tratores são demais. Peppa adora tratores. Todo mundo adora tratores. A coruja. Peppa e George vão passar a noite na casa da vovó e do vovô Pig. Vovó Pig! Vovó Iggy! Olá, meus pequeninos. Onde está o vovô Pig? Ele está se distraindo no fundo do jardim. Aqui está o vovô Pig. Vovô Pig! Olá, Peppa e George. O que está fazendo? Eu estou construindo um lugar para eu me esconder. Por quê? Veja bem, eu quero muito ver uma coruja e marcar isso no meu livro. Eu já vi muitas aves diferentes, mas nunca uma coruja, porque as corujas só saem à noite. Elas são muito tímidas. Então, esta noite, eu vou me esconder aqui. E quando uma coruja chegar, eu vou poder ver. Vovô esperto! Primeiro, eu tenho que usar galhos e folhas para cobrir completamente o meu esconderijo. Podemos ajudar! Peppa, recolhe galhos. George, recolhe folhas. Muito bem, Peppa e George. Vejam, eu estou completamente invisível. Aí estão o Sr. Cavalo e a Sra. Corte, vestido como arbustos. Olá! Vocês viram vovô Pig em algum lugar? Ótimo esconderijo, meu amigo. E que mal pergunte, o que vocês dois fazem aqui? Nós estamos aqui para observar pássaros. Esperamos avistar uma coruja essa noite. É por isso que estamos fingindo que somos arbustos. O vovô quer avistar uma coruja também. Então, boa sorte, meu amigo. Que vença o melhor observador de pássaros. Tchau. Tchau. Vovô Pig, oi. Vamos experimentar nosso esconderijo com a vovó. Peppa, George, vovô. Oi, vovó. Estamos aqui. Onde? Estamos escondidos. Vocês estão aqui? Está ficando mais frio. Não vejo vocês em lugar nenhum. Estamos aqui. Ai, meu Deus! Esse é um bom esconderijo mesmo. Oh, é sim! A Peppa e o George estão me ajudando a me preparar para avistar uma coruja. Entendi.
Muito bem. Hora de avistar uma coruja. Então, uma coruja menino faz um som assim. Espero que uma coruja menina escute meu chamado e então responda. Vovô, ouviu isso? Com certeza, ouvi sim. É uma coruja menina. Essa coruja menina parece que está se aproximando. Sim, ela quer me conhecer, a coruja menino. Éramos só eu e você fazendo chamados de coruja. Eu achei que você era uma coruja menino. E eu pensei que você era uma coruja menina. Tudo bem, seguindo em frente. Deve existir outro jeito de ver uma coruja de verdade. Por exemplo... Você disse que as corujas são muito tímidas. Sim. Bem, talvez todos esses chamados estejam afugentando as corujas. Vamos nos esconder de novo. Mas vamos ficar bem quietinhos. Brilhante. Eu acho que não custa tentar. Eu ouvi alguma coisa. Olha. É uma coruja de verdade. Agora que eu avistei uma coruja, já posso marcar aqui no meu livro. Eu também. Eu também. Uau! As corujas são demais! A Peppa adora corujas. Todo mundo adora corujas.